Deus do céu. Eu já tô cansada. Eliezer tá ali já. Gente, mas é muito lindo aqui. Mas não tinha vindo aqui ainda. Mas olha, é lindo demais. Olha como esse dia tá lindo, gente. Começando aí mais uma semana, né? Segundona. Já lavei aqui o meu tapetinho na mão mesmo, né? E aí, meus paninhos de chão, as roupinhas da Lulu. Colocamos o varal aqui agora, né? Achei mais fácil ele aqui do que onde estava antes. E aqui meus paninhos de prato, ó. Ó o ventinho que tá pegando, gente. Que delícia. E aí seca rapidinho, né? Lavei na mão mesmo. E tá um dia muito lindo, muito bom pra secar a roupa. Gente, penso que ontem eu e a Elisa ficamos com o coração na mão. Vou colocar o arroz aqui pra mim fazer uma comidinha pra nós. Ai, gente. Eu coloquei a Luísa, né? Na cama ali pra mim lá pegar as roupas que minha sogra tinha lavado pra mim. E aí, gente, ela não me cai da cama. Eu coloquei os travesseiros em volta dela, mas não adiantou, gente. E aí o Elisa que deu um grito, né? Porque ele tava no banheiro, tava no banho. E eu saí correndo, né? Meu Deus. Mas pensa o tanto que eu chorei. Gente, eu vim falar só hoje, né? Pra vocês. Não quis falar nada ontem porque a gente tava bem, né? Nossa, a gente sentiu bastante. A Luísa nunca tinha caído no chão assim, né? Mas graças a Deus que não foi nada grave. E aí a gente ligou lá pra UPA, né? Pra saber quais eram as reações, né? Que ela teria. Pra gente poder levar lá. Porque... meu Deus, dá um desespero, uma coisa tão ruim na gente. E aí a gente pegou e ligou pra lá e eles falaram, né, só se ela vomitasse ou se tivesse saindo sangue do narizinho dela, aí a gente tinha que levar, né. Como era domingo, é UPA, né, daí o postinho tá fechado. Ai, gente, mas pensa, meu Deus, que aperto no coração que foi.
Mas passou, né? Agora ela tá dormindo ali. E agora eu não vou mais deixar ela sozinha assim. Na nossa cama, ela não fica mais. Também não vou mais trocar ela onde eu tava trocando ela lá em cima, lá, né? Do coisinha lá que tem no closet. Eu não vou mais trocar. Eu vou trocar ela ali mesmo na cama, mas comigo ali, com todas as coisas do ladinho, né? E não vou mais deixar ela assim na minha cama, gente, quando eu tiver aqui. Ir pra outro lugar, né? Ou berço, ou no chão, assim, que nem ela tá aqui, né? Com os brinquedinhos, pelo menos já tá ali, né, no chão. E eu tô de olho também. Mas olha, e no carrinho, né? Quando eu ir lá pra fora, ela tá no carrinho, ela tá pertinho de mim. Mas, gente, que desespero. Mas o que que a gente aprendeu, né, com essa experiência? É manter a calma. Não adianta se desesperar. Por mais que a gente fique, né? A gente fica nervoso, não adianta. Mas a gente tem que tentar manter a calma pra gente poder resolver o problema logo, sabe? Também agora a gente vai ficar mais atento do que a gente já era, né? Pra não acontecer isso de novo. É muito... é terrível, né, gente? Pra nós pais, é muito ruim. Mas é isso que eu queria falar pra vocês aí, né? Da situação, da experiência que a gente teve. Então é manter a calma. Gente, a gente comprou algumas coisinhas lá no, em Nova Trento. Só que algumas já consumimos, né? Essa banha aqui que eu tô usando na comida. Esse suco de uva aqui, ó. A gente comprou por lá também. A gente já tomou um pouquinho. Bem gostoso. Gostei. E essa colherinha aqui que eu tô usando hoje pra fazer o arroz. Que eu já lavei, né? Já higienizei também com água quente. Eu também comprei por lá. Paguei R$6 nessa colherinha aqui de pau. E aí eu já coloquei aqui o arroz, vou colocar o restante das coisas pro nosso almoço. E à tarde, gente, eu quero ver se eu organizo essa casa, se eu deixo o chão de molho. É isso, né? Vamos lá. Ó, a Luísa tá aqui, ó, dormindo. Comeu já uma frutinha, mas tá tudo bem com ela, tá, gente? Não se preocupem. Ó, ela tá bem. Deixei separado aqui as coisas pra mim fazer pão e rosquinha, gente, de massa de pão, que é muito gostosa. E aí eu só vou acrescentar aqui o óleo e o leite morno. Modelei aqui as rosquinhas, ó, gente, deu 27 rosquinhas, até que deu bastante, né? Os pãezinhos também já tá ali no forno, né? Eu já modelei eles. E aqui, ó, eu deixei açúcar e canela, gente, pra mim polvilhar em algumas, né? Não vou polvilhar em, colocar em todas, porque até eu acho que, acredito que vai sobrar pra amanhã. Esqueci de comprar papel toalha, ó, peguei um filtro de papel mesmo de café. A banha aqui já tá quente, ó. Vou colocar aqui e vou passar um cafezinho, ó. Que a água já tá quase ali e eu deixei prontinho aqui, ó, gente. Já com o pó pra mim passar. Thank you.
Gente, eu já aproveitei e já guardei a louça do almoço que tava aqui. Só deixei esse vidro aqui secando. E as coisas de cima do forninho, né? Que daí eu tô assando pão. Aí eu tenho que tirar tudo, né? Deixei ali, o pão já tá lá no forno. E aqui, ó, já deixei separadinho porque eu vou aproveitar e passar um paninho no chão aqui. Que eu já esfreguei esse chão aqui. Então agora é só finalizar mesmo com o cheirinho, né? E eu vou usar esse Cif aqui que eu tenho gostado bastante, inclusive, gente. Ele tem um cheiro muito bom. Bem refrescante, sabe? Fica. Vou passar aqui o paninho e depois a gente vai tomar um cafezinho. Que o maridão já chegou também. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Deixei aqui embaixo, olha só. Que delícia. E aqui é com canela. Fez pouquinho, gente. Só pra consumir agora mesmo, né? Vamos ver se vai sobrar. Mas tá muito gostoso, a gente já pegou já. Fazendo uma fotinha aqui, gente, lá pro Instagram. E ficou lindo os pão, olha só. E bem fofinho, ó. Que delícia, né? A gente já tem pãozinho aí pro nosso café da manhã, né? Pros outros dias aí da semana. E pra quem não sabe, eu congelo. Eu deixo um só, né? Pra nós consumir. E o outro eu congelo. E aí, já vou, amor. 2 horas antes. Pra ficar assim como se fosse novinho, sabe? Já tirei uns 40 minutos antes assim de consumir, mas não fica bom, sabe? É bom você tirar horas antes, umas 2 horas. E fica bem gostoso daí. E é isso, ó. Temos pãozinho caseiro. Agora eu vou colocar no saquinho esse aqui e já vou pôr ali pra congelar. Gente, quem disse que aquelas rosquinhas sobraram? Não sobrou nada pro dia de amanhã. Que eu falei, né, vai sobrar, não sobrou nada, gente, nada mesmo, nenhuma sobrou. Ficou muito gostoso. E de massa de pão, né, fazia tempo que eu não fazia, aí eu fiz. O nosso passeio de domingo também, espero que vocês tenham gostado aí de acompanhar um pedacinho, né. Foi muito legal mesmo, fazia tempo que a gente queria conhecer. Tão quente aqui, tão abafado hoje, gente, misericórdia. Eu tomei banho, mas já tô aqui quase suando, né. Mas vou finalizar com vocês, agora a gente vai descansar. São 10 horas da noite e eu quis compartilhar bastante coisinha aí com vocês. Espero que vocês tenham gostado, viu? Obrigada pela companhia em mais um vídeo. E é isso, gente. Que Deus abençoe você, abençoe o seu lar. E eu te espero no próximo vídeo aqui do canal, tá bom?